Com a palavra, a vereadora Renata Barreiro. Boa noite a todos. Boa noite, gente. Presidente, eu faço uma moção de parabenização aos atletas da Associação Realizar Bertioga de Basquete. Eu vou começar falando da função da Associação Realizar, que é descobrir esses talentos e apoiá-los numa investida, numa sequência da carreira deles, né? Muitos deles estão sendo convidados para outros clubes, clubes maiores, e esse é o objetivo da Realizar, é fazer esse trabalho com as crianças, com os jovens, adolescentes. É um trabalho que vem sendo muito bem desenvolvido na coordenação da Jéssica, do Clark, da Stephanie. Então, Renata da Silva Barreiro, vereadora com assento. Câmara Municipal de Bertioga, preservando o passado e construindo o futuro.